Dublou. Caraca, meu helicóptero! Caralho! É o barco, seu doente! Aí, como é que assistiu, mané? E aí, meu nobre, como é que vai essa consagração? Você quer que eu continue o flasco? Porra, manda aí então, mané, foda-se, toma aí! Não! Oh! Eu fui presa! Eu estou flutuando no meio dessa jaula de preda! Me ajude-me! Meu Deus, ela me deu coroa, tô muito linda, mané! Uou!